Parabéns, estamos celebrando hoje o dia da empregada doméstica, seu Pedro. E tem um vento na linha, hein? Alô? Oh, já acabou a música? Já acabou a música. Nossa, ainda? pode cantar um pouquinho, não tem canta problema aí, não. Canta aí. Oi, bom dia pra vocês. Bom dia. Quem é a senhora? É, sou a Dayana, aqui de Presidente Prudente. Muito bem. Olha. Dayana, o que você não gosta de fazer trabalho doméstico? Eu detesto lavar o vaso, porque aqui em casa é uma creche criança. Porque você sabe, né, meu irmão, que Deus mandou a gente ir multiplicar, eu multipliquei. Mas chegou um tempo ali que ele falou assim, opa, criatura, não multiplica sozinha não, deixa espaço pro resto da humanidade. Nossa. Aí eu vou lavar meu vaso aqui, aí eu fico assim, as crianças vêm, mãe, mãe, ô mãe, ô mãe, eu... A hora que eu vou lavar o vaso, eu vou lavar com aquela força do ódio, quando eu vejo... Já vem tudo bosta na minha cara. Então, não gosto, não. Não gosto. Pera aí, pô. Pera aí. É verdade. Aqui em casa, eu falo que as crianças, elas não cagam, não. Elas botam um feed jack. Pera aí. Calma. O que é isso, gente? Daiane, explica aí. Quantos cagão você tem em casa? Caramba, pelo jeito. Gente, você já pensou em dar descarga antes? É, dar descarga e depois lava, filha.